neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Mas a nossa cidade está nos céus, donde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, segundo o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. Santos, Jesus nos manda pregar o Evangelho, as pobres almas ganhar e de levar para os famintos da terra o pão da vida que é Cristo, que pode da morte salvar. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada. Disse, estes sinais seguirão em meu nome, demônios hão de expulsar. Todos então, com coragem e crença grande, hão de vencer a serpente, enfermos hão de curar. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada. Na jornada, teu empenho seja na Bíblia Sagrada. Onde andares, hei de vos abençoar. Seja na terra ou nos ares, mesmo nas ondas do mar. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada. Jesus, Jesus, nos guia nesta jornada. Quem tem Jesus tem tudo, quem não tem Jesus não tem nada.
grande cientista afirmou que a vida na Terra, dentro de 20 anos, será apenas suportada. Ouvintes, associando os dados científicos que são publicados em revistas, jornais, livros, com as escrituras, nós encontramos que a Bíblia traz a verdadeira ciência de Deus e simplesmente as conclusões científicas confirmam a palavra de Deus. Pelo menos deveriam confirmar a palavra de Deus no entendimento dos homens, dos próprios cientistas. Muito bem, mas vamos ao grande fato da grande necessidade do homem conhecer-se a si mesmo. Como a mulher não precisa ser doutora em genética, em lei de concepção, para gerar, conceber filhos e filhos, assim também nós não precisamos ser antropólogos para nos conhecer a nós mesmos. Estudar o homem em todas as suas formas, sentimentos, aspectos, reações, etc. Deus, antes de tudo, fez o homem com capacidade. Ora, capacidade e com um detalhe muito importante, sem acepção de pessoas. Sem acepção, ele fez o homem, portanto, a todos os homens com capacidade. E a maior capacidade que ele podia dar para o homem, ele deu, que é a capacidade de escolha. A capacidade de conhecer-se a si mesmo. E seguindo-se a isto, o livre-arbítrio. Deus é democrático. É um democrata verdadeiro. A democracia verdadeira vem de Deus, porque ele deu livre arbítrio ao homem, embora dando também a sua lei. Agora, amados ouvintes, o assunto vai se tornando cada vez mais profundo e mais importante quando ele vai tomando o sentido da pessoa, direção da pessoa. Isto é, quando ele vai tomando mais direção de você, vai se ocupando mais com você. Porque geralmente nós, os pregadores, queremos que as pessoas se ocupem conosco para nos ouvir, pelo que muito agradecemos. Mas o fato é que, mais do que as pessoas, nós devemos nos ocupar com elas. Por isso, todo o nosso assunto deve sempre se endereçar à pessoa, a seus interesses, não somente particulares, isto é, materiais, terrenos, mas começando pelo espiritual. Ora, se a vida na Terra dentro de 20 anos será apenas suportada, agora nós temos de respeitar isto. Que o cientista naturalmente está falando por um nível elevado. Está falando num país de vida, nível de vida elevado, no qual ele vive. Porque eu não creio que ele, esse cientista, ignora que a maior parte da humanidade está levando uma vida apenas, simplesmente apenas, suportável na Terra.
E por isso, tem que buscar os lenitivos oferecidos através das propagandas. Tem que buscar a bebida alcoólica, o tóxico, os vícios, a orgia, beber para esquecer, fumar enquanto espera. E assim, buscam todos os meios para que a vida se torne suportável apenas. Agora eu não vou dizer, não vou concordar. Eu creio que tem esse direito, que daqui 20 anos, isso pode ser numa forma científica e de um modo geral, atingindo todos os níveis. Mas ela está sendo simplesmente suportada há muito tempo. E por isso vamos, mais uma vez, salientar a razão de tanto vício, de tanto lenitivo que prejudica cada vez mais a vida. Porque o povo lança a mão de tudo quanto é diversão, sem filtrar coisa alguma, que venha afetar a moral, o espírito, a alma. Isso é um desespero de causa. Mas nós não estamos aqui simplesmente para acusarmos, para mostrarmos aquilo que temos visto no sentido falho da vida. A vida é bela, mesmo na pobreza. Nós temos conhecimento disso. Conhecemos viúvas, conhecemos pobres, paupérrimos, que cantam felizes, que se alimentam da sua maneira simples e modesta, contentes, e que dormem um sono tranquilo, sem precisar diante de estônicos, entorpecentes, psicotrópicos. Que segredo tremendo! Que maravilha é a vida! Mas como se pode conseguir esta vida no meio de um mundo tão turbado, tão afligido, em que todos de um modo geral são acometidos, em todas as camadas, pela enfermidade, que não respeita barreiras, pelo câncer, que não respeita classe, condições financeiras, intelectuais, religiosas? Oh, meu Deus, como se pode ser feliz, então? Agora eu me deixo de cercar, como muitos estão cercados, de tormentas, de aflições, de angústias e até mesmo de dores. Ainda pode-se falar em felicidade? Quantas pessoas têm nos ouvido que quando vamos falar em felicidade, isso para elas é uma coisa já esquecida, que não sabe nem o seu significado. Felicidade não é nada mais nem nada menos do que tranquilidade de espírito. E enquanto você não alcança descanso para a sua alma, para o seu espírito, você nunca pode conhecer a si mesmo. Você nunca pode conhecer os seus motivos e saber o porquê de suas emoções, de seus afãs, de seus desejos, que uma vez não alcançados, te fazem infeliz. Ó, meus ouvintes, conhecer-se a si mesmo, o homem conhecer-se a si mesmo, a mulher conhecer-se a si mesma, quando ela tem uma experiência de alma com aquele que nos promete vida eterna, inclusive uma nova terra, em que a vida não será simplesmente suportada apesar de todos os meios científicos, apesar dos transportes se transformarem em mais rápidos, sofisticados cada vez mais. Sim, Jesus Cristo comprou a terra.
A terra é de propriedade dele. Simplesmente ele não tomou posse ainda. Porque antes dele tomar posse da terra, ele deverá tomar posse daqueles que vão herdar a terra com ele. Os mansos herdarão a terra. São Pedro disse que a terra que agora existe está reservada como um tesouro para o fogo. Eu vi citações no jornal sobre a Skylab. Ora, fazendo referência do que disse São Pedro, os elementos se desfarão. Nada disto tem cumprimento ainda. É o fogo mesmo batizando toda a terra, como o dilúvio batizou a terra, sufocando, imergindo os homens que não conheceram a si mesmos, por isso não conheceram o Criador. Porque quando nós nos conhecemos a nós mesmos, pelo Espelho de Deus, pelo Espírito de Deus, nós vamos encontrar que não fomos criados como animais irracionais. Sim, que têm apenas fôlego, mas fomos criados à imagem e semelhança de Deus. O que é você, portanto, mulher, que se julga tão infeliz? O que é você, portanto, homem, que às vezes está buscando lenitivo em coisas que só vêm desgraçar a sua vida, desgraçar o seu lar? Conhecer-se a si mesmo, imagem e semelhança de Deus, um corpo preparado através do qual Jesus Cristo dominará a terra. Não tenham dúvida disto. A terra sofre três batismos: a água que foi o dilúvio, o sangue que foi a morte de Jesus Cristo, e o terceiro é o fogo. Mas antes disso, você individualmente deve sofrer também esses três batismos. Na água, em nome do Senhor Jesus Cristo, morre o velho homem, nasce uma nova criatura, recebe o dom do Espírito Santo para a vida eterna, e vem a santificação pelo sangue de Jesus Cristo, e logo o batismo do Espírito Santo, que é o fogo divino, queimando toda a ponte que você atravessou para o lado de Cristo. Toda a ponte que ficou atrás, você nunca pode voltar mais. Isso é maravilhoso. Isso é tremendo. Isso sacode as entranhas, move as almas, quando podemos constatar o que somos nós. Para aparecermos como humildes, às vezes temos que dizer: oh, eu não valho nada, eu não presto isto, aquilo. Este reconhecimento teria muito lugar diante de Deus, em um espírito de arrependimento, em um espírito de humildade real, mas logo o próprio Espírito Santo dará convicção, conhecimento, sem precisarmos de antropologia, de conhecermos o homem. O homem foi criado em imagem e semelhança de Deus. O homem é trino, é corpo, alma e espírito, não sendo três pessoas. Ele é trino. E por isso também possuímos três corpos, não resta dúvida, para então podermos viver em cada dimensão que tivermos de atravessar. Nesta dimensão aqui humana, sujeita à luz, ao tempo, ao espaço, temos este corpo físico, o qual tem que se tornar em pó. A carne e o sangue não herdam o reino dos céus. Por isso, quando o homem conhece a si mesmo, ele dá mais valor no que permanece do que no que perece. Mas dando mais valor no que perece, ele acaba perdendo o que permanece, que é a vida eterna. Quando ele morre em Cristo Jesus, passando para a sexta dimensão, ele alcança um corpo celestial,
São Paulo disse que quando este corpo, este tabernáculo for desfeito, há um outro nos esperando. E através, por meio deste corpo celestial, nós vamos além da cortina do tempo, onde há um lugar de delícias, sem pecado, sem morte, onde a vida é deleite, é gozo, é prazer, sem doença, sem ser apenas suportada. Mas ainda não é tudo. Nós temos de ir para a sétima dimensão. Então, quando Jesus voltar nas nuvens e que do seu corpo sair a voz que chamará a todos aqueles que dormiram nele, dormiram para o mundo, mas estão vivos em corpos celestiais. Agora então teremos o nosso terceiro corpo. Qual é ele? O corpo glorificado, com o qual nós penetraremos na presença de Deus, sem o qual jamais podemos suportar a glória do Senhor. Conheça a si mesmo. Você tem três corpos, carne e sangue, que não herdam o reino de Deus. Inclinação, inimizade contra Deus é a da carne. É a carne, porque habita nela o pecado. Conhecer-se a si mesmo. E logo em seguida, o corpo celestial. A morte não pode lhe deter numa tumba, como não pode deter a Jesus Cristo, o doador da vida. Logo em seguida, o corpo glorificado, com o qual e através do qual nós nos assentaremos ao seu lado, de eternidade em eternidade. Há alguém infeliz tendo esta convicção? Eu pergunto, você ainda é infeliz? Aqui está escrito, documentado: mas a nossa cidade está no céu, donde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, que transformará o nosso corpo abatido para ser conforme o seu corpo glorioso, segundo o seu eficaz poder de sujeitar também a si todas as coisas. Aos Filipenses, capítulo 3, versículo 20. Oh, que terra admirável! Oh, que país admirável é aquele no qual nós vamos habitar através deste corpo glorificado. Eu ouvi de um país admirável e feliz, que na Bíblia promete Jesus. Aflição, morte e dor, todo mal e terror, terminam no reino de luz. No país celestial, brilha o sol sem igual, tempestades não hão de treinar. E libertos da dor, cantaremos louvor a Cristo, Ele quis nos salvar. Senhor vos abençoe, ouvintes, em nome de Jesus Cristo, com esta grande bênção de conhecerem-se a si mesmos pelo Espírito Santo, pela revelação do Deus vivo, que nos dá a vida eterna. Amém. Além de um grande rio, cheio de flores, de prazer e luz,
almas resgatadas. Ali não há mais luta, nem mais cruz. Lá onde a morte não mais entrará, nem mais pecado brilho tirará. Jesus, o Rei destas mansões tão lindas, os salvos todos com prazer receberá. Lindo país, eu vejo a brisa mansa acariciar campinas e jardins, a embalar as palmas prateadas nos vales perfumados por jasmins. Enquanto o sol se põe no horizonte, eu este lá, Jesus, o amigo já ressuscitado, e todos nós, o nosso Jesus, louvar. Nas promessas do meu Salvador, cantarei louvores ao meu Criador. Fico pelos séculos do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. As promessas de Jesus. Firme nas promessas não irei falhar, vindo as tempestades a me consternar. Pelo Verbo eterno eu hei de trabalhar. Firme nas promessas de Jesus. Jesus, meu Mestre, firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Firme nas promessas do Senhor Jesus, em amor ligado com a sua cruz. Cada dia mais alegro-me na luz, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus.